segura aqui. Vamos lá. Ó, vai. Levanta o balão, levanta o balão. Vamos lá. Tem que levantar o balão. Vamos lá. Isso. Isso, legal. Isso. Eu? Até aqui, ó. Até o tio Marcelo aqui, ó. Tô sem palavras aqui agora. É, parece que tô ficando um pouquinho nervoso mesmo. Trouxe a prancha. Esse momento para a posteridade, onde o noivo onde o noivo corre da igreja porque deu até dor de barriga. Ai, ai, ai. E o sogro vai atrás, pra ver se não vai fugir. Eu só nem saio. Ai, eu quero isso pra mim. Tem calor aqui, ó. Não. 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 Am I living in a dream? Aê, Marcelo! Tá bonito, hein? É, Fernandinho! Arms around you dancing. Yeah, the world's a burning room. I don't see it when all I see is you. Have to be alone. Ooh.
go. Just that moment with you, just that moment with you. Like a rock star.